Olá, amigos. Estou aqui para apresentar a você aparelho 9700, réplica do BlackBerry Gold. Aparelho completo, que irá trazer você para o mundo tecnológico. Ele possui Hi-Fi, TV, Java, rádio, Facebook, Bluetooth, MSN, câmera, Yahoo Messages, Office Tool, eBud, Opera Mini, Twitter. Funciona dois chips simultaneamente. Sua barra de rolagem é em touchscreen. Ele é MP3. Temos as melhores formas de pagamento: à vista, no boleto, depósito. E no Mercado Pago, dividimos o cartão em até 18 vezes. Você não irá perder essa oportunidade de se presentear com o que há de mais avançado em termos de tecnologia, que está ao alcance de suas mãos. Compre agora, a entrega é segura. Esperamos por você e boa compra!